Estamos em junho! Junho que tem as festas juninas. Festa junina que é muito bom. Por quê? Porque tem feriado e porque tem as bombinhas pra nós estourar as bombinhas. Duas coisas que criança gosta: é comer coisa escondida de madrugada na geladeira e estourar bombinha. Dançar quadrilha é muito bom, sabe por quê? Porque nas quadrilhas é que você encontra o seu primeiro amor. Ah, mas não, meu primeiro amor eu tive com 15 anos quando eu namorei. Não. Seu primeiro amor foi nas quadrilhas. Foi sim! Nas quadrilhas, cara, seu par, você de mão dada com a pessoa. E você já se imagina seu futuro, porque você tá de barba que você fez com carvão. E aí você já se imagina alguns anos à frente com aquela pessoa que você tá ali de mão dada só. Você tá apaixonado porque você tá dançando com a menina, tá todo mundo dançando animado assim, ó. A música que tá tocando é essa aí, ó. Mas você tá dançando olhando pra menina assim, ó. Darling, I will be loving you. O nosso primeiro amor e também é a nossa primeira desilusão amorosa. Porque geralmente o menino tem 7 anos, o par dele, a menina tem 15. Termina as quadrilhas, a gente olha e tá lá a menina ficando com outro menino encostado numa moto CG 150. Nunca mais. Me trocou. Pra nem 2 horas de gritar junto, me trocou. Mas essa tristeza passa rapidinho, porque enquanto você tá pensando na menina, pensa que não. Vem um menino e joga uma bomba perto de você, você se espanta. Todo lugar tem um menino jogando uma bombinha, todo lugar. Ser noivo nas quadrilhas, tu é doido, ser noivo é top. Pra ser noiva na quadrilha, tem que ser gatinha, cara, tem que ser bonitinha. Às vezes você fica se iludindo. Não, esse ano eu não vou ser noiva porque o vestido não é muito bem o que eu gosto. Não, é porque você não é bonita mesmo, não. Eu também nunca fui noivo também, não. Não tinha essas belezas tudo, não. Nunca fui noivo, não. É nóis. Dançar quadrilha eu acho engraçado, porque tem umas coisas que a gente não entende, né? Por exemplo, uma pessoa que nunca vai poder dançar quadrilha na vida é aquele repórter animal, o Richard Rasmussen. O cara tá aqui, ó, dançando. Olha a cobra! Cadê? Ajeita aqui essa cobra. Essa cobra é a cobra mais venenosa do mundo. É, se você encostar, ou o perigo de morte. Olha só como ela se desce pelos meus dedos e... Pessoal do Discovery Channel, não pode. Outra coisa que eu não entendo de quadrilha é que o cara tava dançando, pensa que não é assim. Anahie! O que molesta é Anahie? O que diabo é Anahie? Anahie parece nome de menino de interior. Joseph Clevison. Presente. Robert Clevison. Presente. Anahie. Gente, cadê a Anahie? Olha, pastor, a Anahie tá estourando bobinha lá fora, ó. Ou então pode ser nome de uma gaúcha. Porque os gaúchos têm um sobrenome tudo, né? Gerda, Housen Barbersons, Trouser. Pode ser uma menina, Anahie. Presente, leite quente, doi o dente da gente. Sempre que tem São João, a gente sempre vai pro interior. Vai pra casa de um parente no interior. Tô queimando as fogueiras, tocando Luiz Gonzaga. Quem recebe a visita no interior sempre é um cachorro. Pode prestar atenção. A casa sempre é afastada assim da estrada. Na hora que a gente dobra da estrada pra poder entrar pro rumo da casa, o cachorro corre pra avisar que chegou gente. O cachorro é a campainha do interior. Não dá 2 minutos, aparece um velho na porta. Porque no interior não tem aquelas portas grandes normal, não. É uma que é a janela e embaixo tem a porta. Então eu sempre abro a janela e fica a porta embaixo fechada. Eles encostam assim e falam: ô, rapaz! Comunicação de velho. Pode prestar atenção, um velho, quando ele encontra outro velho no meio da rua, ele não diz bom dia, como é que vai. Não, eles falam as coisas que só os velhos entendem. Pode prestar atenção, tem um velho vindo e tem um velho indo. Eles passam um pelo outro e falam assim, ó. Ninguém tem nada. Quando você vai chegando pra cumprimentar seu parente, merda, menino, diabo! Menino, estoura uma bomba. É menino, toda hora tem uma bomba. A gente perde a paciência com essas bombinhas. Eu acho que as únicas pessoas que ficam felizes com essas bombinhas é as pessoas dos comércios que vêm só estourar. Depois de cada estouro vem um grito. Pode prestar atenção, menino, tô brincando, eles falam assim, ó. Aqui outro, papai, aqui outro, ó. Bufou, isso aqui bufou. Sempre tem um primozinho pequenininho com aquele straque. Não tem a caixinha que tem a bombinha que a gente joga no outro e estoura? Peito de véia que a gente chama, né? Também não sei porque é que chama de peito de véia, que eu nunca vi o peito de véia estourando. Aqui, minha avó. E aí, vó, como é que tá? Pá, estoura o peito. Aí fica o menininho. Eti, olha. Ah, desgraça, para. Só mais um. Ai, merda. É o que eu acho engraçado. Às vezes a gente chega no interior, não sempre tem uma criança que ela é mais matuta do que as outras. E ela fica olhando pra gente, parece que sabe os pecados da gente tudinho. A gente chega e tal, cumprimenta todo mundo, aí olha pro canto.
Macho, a gente encara pra ver se a menina para de olhar pra gente. Não para, não. Dá vontade de dizer, menino, hoje é dia de São João, não é do diabo, não. Sai daqui, sai. A sorte enquanto você tá olhando é que sempre tem um menino estourando uma bombinha. E não importa o local do mato que ele esteja. Porque sempre que a gente reclama que eles estão estourando as bombinhas, eles correm pra dentro do mato pra estourar pra loja, pra ver se ninguém escuta. Mas pensa que nem o cara escuta assim, ó. Não dá adianta fugir. O gritinho de longe. Aí o menino começa a trocar a bombinha, vê qual é a mais potente. Erra, Jan, será que tu é doce, que história é tudo? Ei, otário, tu rabia a minha? Aqui, ó. Erra, Jan. Cara, quando você se vê no interior, sem Wi-Fi, com 15 meninos correndo por dentro da casa, cada um com uma caixa de bombinha, você não sabe se você tá na casa da sua avó ou é na faixa de Gaza. Meu amigo, passar São João no interior com um monte de menino é treinamento pro Afeganistão, mano. Tem quem aguenta, não. E o menino tacando as bombinhas na gente. Sai de trás! Agora eu vou dizer uma coisa, você pode comprar a bomba que for, você pode comprar os fogos de artifício que for, aqueles que estouram no céu, nada se compara a você pegar um bombril, tocar fogo e sair rodando assim, ó. Ali é show de pirotecnia, eu me sentia um Jedi. Enrolava o bombril no pau, tocava fogo, eu saía assim, ó. E aí, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Eu tô muito bem, só não tô melhor porque eu tô gripado. Eu odeio ficar doente. Odeio! Então, porque tem um ódio é de ficar doente. Primeiro que a gente fica mal com essas dores no corpo. Segundo, causa das perguntas. Porque a pessoa que vê a pessoa doente, ela não consegue ficar calada não. Observar que a pessoa tá doente não. Ela tem que ficar perguntando. Vixe, você tá gripado. Não, pô, tô de boa. Isso aqui eu tô espirrando agora pra quando a gripe vir, eu já espirrei. Eu não preciso mais espirrar. Dou aquelas tossidas, tem aquelas tossidas que o catarro parece que quebra uma parede do peito. Aquelas tossidas que dá um pipoco no peito, que dá vontade de gritar Feliz Ano Novo, gente. Mas eu tô me entupindo de remédio que já vou ficar bom já. E amanhã é a Páscoa. É a Páscoa. O que é a Páscoa? A Páscoa é o momento que a gente come ovo e chocolate. Que o coelhinho vem deixar pra entrar o ovo. Não, não é isso. Acho engraçado que a criança desde pequena aprende que o coelho vem trazer os ovos de Páscoa. Agora para e pensa. Aonde é no mundo que coelho bota ovo? Coelho não bota ovo. Quando foi que tu parou na fazenda da tua avó e vai assim, meu Deus, olha aquele coelho se contorcendo, meu Deus, tá com dor de barriga. Alguém ajuda, Drauzio Varela, ajuda esse coelho. O que é isso que está acontecendo? Olha, um ovo. Não. É mais fácil uma galinha cagar um coelho do que um coelho botar ovo. Vamos ler aqui. No Google, tá no Google, é verdade. De acordo com a decisão, a Páscoa começa na sexta-feira santa, onde é celebrada a crucificação de Jesus Cristo, terminando no domingo de Páscoa, que celebra a sua ressurreição e o aparecimento aos seus discípulos. É Jesus, gente. A Páscoa celebra a ressurreição de Jesus. Pega o ovo de Páscoa, bota. Feliz Páscoa, pessoal. Olha aqui o coelho, vem trazer pra você. Bota assim, letra miúda lá embaixo de Jesus, a ressurreição. As pessoas entenderam o que é. O povo se esquece de Jesus na Páscoa. As únicas pessoas que lembram de Jesus na Páscoa é o vô da gente, que não pode comer carne. Na Páscoa não pode comer carne. Na Semana Santa não pode comer carne. Sabe por quê? Porque é pecado. Alô? Oi, querido. Tudo bem? Pra comprar as coisas pra gente fazer aqui a coisa de Páscoa que em casa. Só não compra carne porque é pecado, tá? Não compra. Menino, diabo! Satanás! Sai de cima desse negócio! Cão ruim! Eu podia te matar de uma pizza! Pera aí que eu tô falando com teu pai. Amor, não compra carne porque é pecado comer carne Semana Santa. Não compra. Peraí, só te falar uma coisa antes de. Tu viu? Ficou sabendo da Claudinha? Aquela que fez os vídeos pornográficos? Fez, passou no meu WhatsApp. Amor, que vagabunda! Não, amor, tem negócio de foi sem querer o namorado, não. Quem faz essas coisas é vagabunda. Tem que ir pro inferno, morrer mesmo, tá? Só não compra carne, é pecado. Comer carne, tá, amor? Compra cachaça, muita cachaça. Vamos se bebedar, depois vamos dirigir, atropelar pessoas, várias coisas. Carne não, não compra carne, amor. Que é amor, é pecado, pelo amor de Deus. E vem logo pra casa, amor, hoje eu tô toda. Não importa que a gente não é casado, isso não tem nada a ver. Não compra carne, amor. Amor, carne não. Amor, pelo amor de Deus, é pecado, amor. Por favor, não. Menino, já falei graça. Eu vou pegar esse ovo de Páscoa, eu vou enfiar. Tu vai aprender a me respeitar, filho. Não compra carne, amor. Amor, é pecado, amor. Tem gente assim demais, até do passo ano todinho fazendo merda. Na Semana Santa, não vou comer carne porque é pecado. E o resto não é não. Vamos fazer esse rombo. Botar o ano santo na sua vida pra você fazer as coisas boas. Toda Páscoa tem aquele sobrinho que fica enchendo o saco, negócio de chocolate. E quer dizer, tio, se eu trouxe chocolate pra mim, não sei o quê. Tem um sobrinho gordinho que quer, porque quer que eu usava ovo de chocolate. Gente, tu sabe como é que a gente diz pra eles não comer chocolate? Sobrinho gordinho, aquele sobrinho da bochechinha assim que não tem pescoço. E tio, cadê meu ovo de chocolate? Ela tá dizendo, ô meu filho, o coelho de chocolate tá fitness agora, tá academia hora dessa. Nem pode estar entregando chocolate pra você. Mas eu trouxe isso aqui, tomo ovo de alface. Tem sobrinho rico que gosta de se amostrar, ganha ovo de chocolate. A gente chega na casa da pessoa, o menino já vem puxando um ovo de 30 quilos.
Assim que eu ganhei meu pai, nem te dou. E a gente fica só pensando, oh meu Deus, dinheiro que esse menino comprou esse ovo de pasta dava pra eu pagar minhas contas, água e luz, tanta coisa lá em casa, minha internet que cortou. Só que eu sou daquele jeito, o cara tem condição de comprar? Compra. Não tem condição, não compra. Fica calado em casa. Porque o pessoal gosta de ficar comparando. Não, é porque um ovo de Páscoa de 400 gramas, ele custa R$50. E uma barra de chocolate de 400 gramas, gente, custa R$10. Não tem sempre que comprar ovo de Páscoa. Só porque é o mesmo peso e é mais barato. Engraçado é que um Fiat Uno pesa 800 quilos, é R$25.000. Eu tenho uma tia minha que parece um Fiat Uno. Bota uma plaquinha na cabeça dela, com a chama pensando que é um táxi. É de graça ela. Quer que quer? É rebaixada a minha tia ainda, que as pernas dela é bem curtinha, é pequenininha. Quer, não quer, não compra. Mas a melhor coisa que tem na Semana Santa é escapar de uma surra. Oh, coisa boa. Que a Semana Santa não pode bater no menino também, que é pecado. Eu faço uma danação. Desgraça, vem aqui que tu vai apanhar agora. Semana Santa. Mãe, se ela me bater, mãe, Jesus, vai ver isso aí, mãe. 4,5 na prova 1 e tu tirou 4,5. Tu vai levar a pizza agora, Semana Santa. Mãe, dia da ressurreição de Jesus, mas se ela tem coragem, mãe, dá a pizza da simples criança. Ganhou nem uma barra de chocolate equivalente a um ovo de chocolate, porque é mais barato. Isso era ruim porque a gente acostumava e se esquecia no detalhe. A Semana Santa livra a gente da sua, mas um dia ela acaba. Meu Deus, eu não acredito. Winds, tu quebrou meu prato, Winds. Agora tu vai levar uma pizza. Semana Santa. Ó, oh, Semana Santa. Winds, domingo de Páscoa foi ontem. Hoje não é mais Semana Santa, não. É não? Pois é a semana do inferno, que a senhora tá com a cara de demônio. E aí, gostou do vídeo? Então, se inscreva no canal, deixe o seu like e clique no sininho para receber as notificações.